Fala, torcedor rubro-negro. Que alegria te ter por aqui. Se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece no esporte, se inscreva agora mesmo para ficar sempre atualizado a respeito do Leão. Feito isso, vamos à notícia. Enderson Moreira bate o martelo sobre o uso de jovens da base no esporte. O assunto base do esporte é recorrente nas entrevistas com o técnico Enderson Moreira. E não foi diferente após a classificação rubro-negra às oitavas de final da Copa do Brasil com vitória sobre o Coritiba, por 2-0 na Ilha do Retiro. Com o time vivendo o calendário inchado neste início de temporada e com a decisão da Copa do Nordeste na próxima quarta, contra o Ceará, Enderson já adiantou que a estreia do esporte na Série B, neste domingo, contra o Novorizontino, terá titulares poupados. Com isso, os garotos devem ter oportunidade. A gente tem muita tranquilidade para trabalhar com os meninos sem colocar responsabilidade para carregar um time da tradição e da força do esporte. Que eles possam naturalmente ir ganhando essa responsabilidade, avaliou Enderson. Está assistindo essa notícia e ainda não deixou seu like? Já clica aí no botãozinho de gostei para que o YouTube sempre te recomende as notícias do esporte. Ah, e já pode deixar sua opinião também. Tenho muito prazer em trabalhar com jogadores jovens, tenho diariamente falado com eles, conversado, tentando mostrar os caminhos que são melhores e não tenho dúvida que na temporada ainda vamos ter muitos por aqui, acrescentou o técnico. O treinador lembrou a pressão que vem sofrendo desde o início do ano para utilizar os jovens, depois da boa campanha do esporte na Copa São Paulo de Futebol Júnior, quando chegou nas quartas de final. Em determinado momento, em função de uma classificação muito honrosa na Copa São Paulo, eu fui extremamente criticado de não pôr os meninos para jogar. Não é possível que um treinador com tanto tempo na base não tenha capacidade de verificar quem está pronto e quem vai demandar mais tempo. Parece que quem está fora é melhor do que quem está jogando. É difícil, é diferente, disse Enderson. Bom, torcedor do esporte, comenta aí sua opinião, eu gostaria muito de saber o que você pensa disso. Ah, e fica ligado no canal, porque eu estou sempre postando as últimas notícias do Leão, se inscreve para não perder.